e a tijolo. Esse gordito é peitudo, cara. Ele tá peitudo, cara. Ai, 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 ai. Olha aí, gente. Olha o que vai sair. Dá uma olhada, ó. Olha um pouquinho, ó. Bode gordinho veste gordinho com chá, ó. Olha o que vai sair, gente. Quem faz quantos? Um de 5 mil? Quem faz 5? Ah, então você quer curvinha na pau? Quer na pau. Ele é curto, né? Vai lá, vai lá. Quer brincar na dúvida aqui, pão? Deixa eu ver naquela do chão. Vou mandar esse aqui lá pra Beto Sinuca. Vamos ver se daí vai dar alguma coisa. Ó, presta atenção. O boi estoura, continua, só que ele mata o AIS. Ele mata o AIS, o gordinho não mata.
tocar, você tem que matar o tempo. O 13 e 15. Eu mato o 13 e 15. Vai ser agora 2 aqui. Você vai arrancando aqui a tudo. Olha o Gordinho. O Gordinho fez 1-0 em cima do boy. É que faz 5, boy? Duas que faz 5. É, duas que faz 5 na hora de 3, tá bom? 1-0. Ó, ô Gabriel. É mil de cada um. Ô Gabriel, olha onde que esse Gordinho chegou, cara. É, velho. Olha onde que esse Gordinho chegou, cara, ó. Quantos coaches ele já teve lá no carro? Tem que fazer isso. Ah, coice. Tem. Coach. Ah, tá. Tem ensinamento. Não. O boy estoura, continua. É. E só que ele tem que matar o castigo. O Gordinho não. Só. Prego de barriga. Olha. Não, o Gordinho já ganhou uma. Vou jogar duas, você joga uma. Você vai jogar. Você tem dois braços, não? Por que você tem que tacar duas vezes? Você vai ganhar o trabalho. Vai pra frente, visto o Gabriel. Eu trabalho mais pesado que você. É, gente. Ellen Soares, boa noite, Ellen. Boa noite, minha princesa. É, gente, quem diria o Gordinho já chegar nesse ponto aí, já jogando partida de R$1.000. Vai dar uma bola agora. Se ele mata pra ele é melhor. Mata o Dal Conte. Tem que pegar. Não queria falar pra você. Lembrando que não tem que matar o Ed, o Gordinho não, viu? Não sei que bola que é, tá na boca, acho que é o 10. Não tem mais gente pra junto com ele. Tem. Não tem sozinho, não. Esse é o Gordinho de Conchal, gente. Gordinho de Conchal. Olha o que aconteceu com o boy, olha. O que, é que ele fez? Não abriu dois, ó. Porque eu gosto. Só gosto. Então vamos fazer o seguinte, vai levar tudo que tem a saída. Eu quero sair. Porrado, boa noite, Magão. Marcão, o Gordinho tá jogando bem, tá? Paulinho da segura. Boa noite, Marcão. Eu vou escolher o partido, o tanto de ficha e o preço. É Marcinho no relógio aqui, ó. O Marcinho perdeu. Tem tempo também? 2 horas, só de uma hora. Se fosse por mesa, né? Falta por mesa, é uma coisa. Eu sei mesmo, a minha matéria, cara. Eu quero escrever quando ela sai, né? Ah, meu Deus!
Você vai lá no que? Você não joga o jogo que você matou? É, mas ele não vai, ele não vai. Não vai. Vamos ver, conseguiu sair nessa bola aqui. Olha, olha o que você colocou. Tá, mas já tá aí todo mundo. O Fernando tá indo, o Gabriel tá tudo, tudo indo gordinho. Deu duas pro boy. O boy tem que matar todos e matar o Ives, ó. O boy tem que matar todos e matar o Ives, ó. Paulinho da Sinuca, manda. Opa, deu um pau aqui, na internet, vamos ver. Paulinho da Sinuca, manda um salve pro Paulinho do Engenho Coelho, meu xará aí, por favor. Ô Paulinho, o Paulinho lá de, mandando um salve pra você, Lajeiro. Manda um salve aí pra ele, tá lá. Ó, oh, aqui, ó. Salve, Paulinho. Falar pra você, hein. Final de semana vai fazer o joguinho de novo, viu? Mas não acha que vai ser roubado, não, que tem que estar sendo, não, viu, bichão? Olha só. O Godinho faz 2-0. Gordinho. Conrado Marcão, quantas pratadas o Jair comeu? Por enquanto não. Ele só chegou a comer um pão com. Olha lá, o pão tá ali, ó. Pão com carne, com costela, com contrafilé, cebola, salada de alface. Então cada um de nós já chegou, já deu um tapa ali, viu, gente? Que ele matou essa bola direto, gente. Matou essa bola direto. Valeu, Marcão. Valeu, Paulinho. O Gordinho tá muito inteligente, gente. Não é mais que moleque bobo, não. Viu? Pegou no 4. Deixa eu pegar uma água aqui também, pera um minutinho só. Aí o Deminha acabou de chegar também, Deminha chegou, já pequeno do Alambra também chegou. Olha lá, o Godinho pegando o 2-0 pra ele. Beleza. Já foi assim, me deu um pouco de jogador. Eita! Conversa, meu. Thank you.
se ele joga mais um pouquinho de força, ele mata essa bola, já joga. Um pouquinho mais de força ele mata. E na outra mesa o nosso amigo já. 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 Amarraram o pagode, o Caio de posse, já veste Gabriel de Mogi Guaçu, já amarraram o pagode ali na outra mesa ali também, vamos ver. Olha o que ele tem, já meteu uma bola, uma das bolas maiores na boca. Vamos ver se ele vai. Nossa senhora, quase que ele matou essa bola. Nossa, vai direto. Ele vai meter essa bola, o Luiz vai arrancando. Nossa, só o que ele conseguiu fazer. Depois, se ele rolar aquele 15, que a bola maior, essa bola cair, ele acaba com a vida do gol. Ele acaba com a vida do. Na outra mesa tá rasgado o jogo ali já, gente, ó. Já tá rasgado o Gabriel do Mogi Guaçu versus o Caio de Posse. Tá tendo pulinho agora já. Que Já considera e o Gordinho faz 3-1. O Gordinho faz 3-1 em cima do Boy. Gil Wagner, Marcão, pede pro Paulinho e o Negão mandou um salve aí. Negão, você e o Paulinho mandou um salve pro jogo. Gil Wagner. Beleza? Mandando, pedindo pra vocês mandarem um salve pra ele. Gil Wagner. Só mandar um salve pra ele. Aê. Corta pra cá pra fazer um jogo rasgado aqui. É, aí põe o dinheiro, hein? Esse é o nosso amigo Negão. Negão, amigão aí do Paulinho. Ó, e o Aloysio tá chegando aí junto com o parceiro dele.
Então daqui a pouco vai ter uma ajuda aí, gente. Só vocês esperarem, hein? Francis Gomes, Marcão, pergunta pro o gordinho. Calça linda de Johnson. Eu não vou nem falar, gente. Ele encabula, viu, gente? Ele encabula. Aquela 10 já é uma bola menor, viu? Boa noite, quanto vale esse jogo? É R$1.000. Por que eu pus? Quanto que eu pus lá? É R$1.000. Quanto tá marcado? Essa 0 a 0. R$1.000 que faz 5, viu? É R$1.000 mesmo, tá bom? Olha só. A sua continha pelo Royal 14, ó. A sua continha para rolar 14. Acabou sobrando o carro. Chegou a hora, acho que. Ô, oh boy, espere na televisão. Bola que ele podia ter posto dentro da boca, ele não pôs. Vai sofrer por causa dessa bola. Se tivesse pegado a bola, já colocado a bola lá dentro, ó. Ele estaria com as duas dentro da boca. Não, ele foi tentar com força, vai se enrolar. E na outra mesa está jogando nosso amigo Gabriel de Mogi Guaçu versus nosso amigo Caio de Posse, não sei qual que é o jogo. Ele vai matar essa bola lá. Agora ele colocou direitinho, porque lá ela poderia sair, certo? Agora ele tem uma bola boa para poder matar e ajeitar. Matar e ajeitar. Não, pode jogar o 10, se você jogar o 1. Lucas Leiser, ele joga bem, só precisa. É verdade, ele tem uma ejaculação precoce. Ele tem esse probleminha, ele é rápido, muito. Precisa ver aquela bola, se ele só tivesse rolado. Se ele só tivesse rolado ela para a boca, ele já teria ganhado a partida. Mas ele foi aqui. Ele foi já naquela euforia de matar a bola. Agora vai estar bela a bola tentar pôr ao. Agora ele mata. Ele mata o 10 e ganha a partida. Não foi nem que nem matar o 10. Tem bastante, tem ele não é burro, mas ele disse que errou. Agora o Godinho deu uma marcada. Marcão, pede para um cheiro pro Godinho, senão você vai ter que levar ele. Olha a besteira que o Godinho quer. Aqui já era para ter acabado.
já era pra ter acabado. O boy disse que não tá gostosinho, não, viu? Tá. Pega aí pra mim, Brian. O boy disse que não. Pega água pra mim, calma no chão aí, ó. Olha o que o boy foi aprontar. O boy foi inventar aqui. Primeiro é o seguinte: ele matava só o Ice. Aí o boy pediu história em continuação. Ele falou: tá bom, pode matar. Pode ter a história em continuação. Só que história em continuação, o boy não tá saindo matando nada. Vê se passa. É. Não sai não. E é perigoso ele sair matando. Não é muito futuro não. Aí precisa cair uma bola pra ele sair, pra ele colar o Ais. Agora ele vai lá e cola o Ais. O Ais é só do... É difícil. E na outra vez você tá jogando boy, o Caio de Posse. Caio de Posse versus Gabrielzinho de Mogi Guaçu. Conseguiu pegar a bola menor, conseguiu pegar a bola menor dele. Peguei Já pôs duas bolas, já pôs o 15, já pôs o 15 e o 7 dentro da boca. Então praticamente ele tem o 3, aí, já ganhou uma bola, ó. Ganhou 3. O 9 não passa, hein? Janeiro dos Santos Pereira, olha o meu, já tá ganhando. Só vai ter assistido, meu gordinho. Se ele matar aquela bola, ele vai perder o 5. Vai lá, manda bala. Vai
Eu não entendi por que ele foi dar essa bola, gente. Vai levar o bolão lá pro cara, ó. Vai dar só um tapinha, ó. Muita força. Era só pro bolão chegar. É só ir para o outro. Muita força, ó. Muita força. Uhum. Essa ele perdeu de bobeira. Lembrando que ele tá pifado, hein, gente? Ele tá pifado na partida. Ele levou pro Gigazer também, porque essa bola aqui é a mão que é parada aqui atrás. Hein? Eliana Damasceno Andrade, Alexandre de Cosmópolis. Manda uma força pro boy. Fala, meu irmão. Arivaldo chegou aqui também. Arivaldo. O Aloysio também acabou de chegar. É, o jogo chegou aí. Ó. Então chegou Everaldo. Chegou Deminha. Chegou todo mundo aí. Ó. O Ramonzinho de Meira também acabou de chegar. Ramonzinho de Meira acabou de chegar aí também. Eu acho que vai ser jogo do Ramonzinho Limeira contra o Aloysio. Então o jogo tá rasgado, o jogo vai ser rasgado. Fernando de Campinas, Paulinho, Gabriel de Mojiguaçu, Deminha de Arthur Nogueira, Zé Pequeno de Olambra, Ramonzinho de Mojiguaçu, de Limeira, Baianinho de Limeira, Everaldo, Aloysio de Cosmópolis. É, o pessoal tá chegando, hein? Olha aqui a mesa mais alta. Ô Biel, olha o que sua mãe escreveu. Ô Biel, vem cá. Olha o que sua mãe escreveu aqui, ó. Olha o que sua mãe escreveu aqui. É que tem uma. Aqui tem uma palavra que não dá pra ver. Não dá pra. Chave é essa? A mãe que é dinheiro. Vamos lá, coração, velho. É só frio. Não, o gordinho botou o bote pra correr. A mãozinha, 4-1 pra ele. Gordinho. Jogando com o. Jogando pro boy. Com o boy? O boy. Primeiro ele pediu. O boy mata o ai, você dá uma menor pro boy. Aí o boy falou que não queria. O boy falou, não, o story continua. Ele falou, vai embora. Ixi, a bola colocar, errou. A mamãe quer dinheiro, é Janaína. Até a Janaína quer dinheiro. Fala, meu chefe, beleza? Peraí que o boy tá lá dentro, acabou de resolver os negócios e já volta aqui para começar o jogo de novo, hein? Lembrando que esse jogo está disponível lá na Betsinuca, tá bom? Mandei lá pra Betsinuca, mandar um salve para todos os meus patrocinadores, pra Bet Premiado do meu amigo Lindomar, lá de Jaguariúna, a Sport Bet do meu amigo Clecinho. Um abraço pro meu amigo Clecinho.
Muito obrigado pela parceria. Para o Denicel de Limeira, acessórios, celulares e acessórios. Para celulares, ao bairro Boeck de Jaguariúna, ao bairro Leão de Padoca, ao bairro do meu amigo Careca, bairro Governador lá em Campinas. Um abração para todos vocês. E aí também quero mandar um salve lá para a Boticar, para vocês. Daqui a pouco eu vou explicar para vocês o que, que é a Boticar. A Boticar é uma... É uma empresa que faz, faz sanitização de carro, faz lavagem, polimento, faz tudo, viu, gente? Espera que eu já vou ler para vocês o que, que essa empresa faz. A Boticar, a lavagem simples, Dayton, lavagem técnica, Dayton, descontaminação física e química de pintura, retirada da chuva ácida, de vidro e cristalização, polimento comercial, polimento técnico profissional e Dayton, polimentos de vidros, encerramento técnico, vitrificação das pinturas, plástico e rodas, higienização interna e técnica, sanitização interna com operador de ozônio e revitalização dos faróis, lavagem técnica de motores, revitalização de plástico internos e externos. Telefone 199-9357-6552. Repetindo, telefone 199-9357-6552 do meu amigo Diego. A Boticar. Também quero lembrar vocês que, o meu cunhado e a minha cunhada montaram uma pastelaria lá no Terra Nobre. Funciona de quinta a domingo, tá bom? É que eu vou mostrar para vocês. Chama Ateliê do Pastel JS. Telefone 199-7829-8574. O Instagram é ateliêpastel.js. É Rua Idalina Antunes Orsola, número 180, Jardim das Palmeiras. Ateliê do Pastéis, do Pastel, tá bom? Na Rua Idalina Antunes, Orsola, Jardim das Palmeiras. Eles faz entrega também, tá bom? Então, de quinta a domingo, se você tiver sua esposa e não quiser fazer uma janta, quiser comer um pastel ou algo diferente, é só ligar lá para eles, vai mandar o cardápio para vocês e vai mandar entregar no conforto da sua casa, tá bom? Telefone 199-7829-8574. Ateliê do Pastel JS. Agora o Gabrielzinho vai essa bola muito feio. Mas muito feio mesmo, hein? Deu uma diferença muito grande. Isso daí. Acabou dando uma mexidinha. Será que não relou? Não relou? Se não relou, complicou. Eliana Damasceno, Antônio Marcos, pede para o Everaldo mandar um alô para o bairro. Estou vendo ele na tela. Cadê o Everaldo? Cadê o Everaldo aqui? Everaldo! Oi, Everaldo! Manda um salve lá pro bairro do Alexandre. Bairro do Alexandre em Cosmópolis. Eliane Damasceno. É a esposa, a baixinha lá. Manda um salve pra eles aí, ó. Alexandre, meu patrão, sabe que nós estamos aí. A gente vai tirar coisa bacana. Vai, chega aí, um abraço. Tá mandando. Thank you.
ele tá com a bola 14 dentro da boca, a bola 10 aqui, a bola 12 do outro lado. Aqui ele já vai vir, ó, pode telefonar, ele matar, pode matar, não precisa matar. Vai telefonar o 10 em cima e pode rolar ele. A imagem está escura demais, deixa eu ver o que, pode ser que está acontecendo aqui, vamos ver. Diz que a imagem está escura demais. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu dar uma clareada aqui na imagem. Ó. Basta de jogar. Basta ele colar o 3. Se ele colar o 13. Basta ele colar lá no 13. Basta ele lá no 13, dava o 9. Não, basta ele pôr dentro da boca. Põe dentro da boca. Lucas Lima, a imagem está escura demais, Marcão. Então, eu estou tentando. Eu já, ó, vê se melhorou, gente. Vê se melhorou aí. Vê se a imagem melhorou. Não vai dar mais pronto. Essa aí não mata mais nada. Vai ter que basta ele pôr o bolão aqui embaixo. Põe o bolão aqui embaixo, ó. Direito na caçapa. Só com o bolão aqui, é o que ele vai fazer. Ele vai jogar duas tabelas, tá bom? Ele tá pra não ter como fazer nada. É, não teve jeito. O Bielzinho fecha a primeira série de 5 a 1. Fecha a primeira série. Ficou melhor. Obrigado. Lucas Lima, tem um amigo meu que está acertando o notebook. Ele vai acertar hoje. Ele sai 20 para meia-noite e ele vai acertar o notebook da... Deixa eu mandar aqui para o pessoal lá da... Da Vagbert, um minutinho só. Deixa eu ver aqui. Gabriel venceu. Gabriel... Venceu a primeira série de 5-1. Começou a segunda série. Mas quanto ele seu aluno tá aprendendo? Não caiu nenhuma bola. Viu, ô Lucas? Lucas Lima. Tem um amigo meu que vai acertar esse notebook hoje, eu falei com ele de novo, tá? Pra poder ficar, hora que a pessoa digitar alguma coisa da Bet Sport 97, já vai aparecer o contato de vocês, vai aparecer o site, vai aparecer tudo, tá? Obrigado pela parceria aí. Espirrou o taco, sobrou um mole pra ele, ó. Sobrou 8 pra ele aqui. Tem. Borracha, borracha, borracha. Cara, é essa, é o que eu tô fazendo, que é o meu negócio.
aqui você sabe que você tem. É, a tabela da gente tá morta, natural. Mandar pra quem? Qual que é o... É telefone, sei lá. Pode falar. 5, 3, 3, 8, 7, 0, 8. Vê se caiu aí já, vê aí. Caiu o mesmo aí. Ó. Mas você tem amigo, senhor. Caiu. Tá esperando ele lá. Saiu, eu acho. Ó, olha aqui, ó. Você não falou que ia lá? Os caras não vão lá, o meu tempo aqui. Jogo lá com o velho lá, sai lá, o preço lá é ridículo lá. Nossa, olha o que que ele fez. Ó. Deixa eu zerar o placar aqui, gente. Zerar o placar, já mandei lá pra Bete, tá bom? O cara não tem da mão, eu já falo. Beleza? Então 1-0 de série pro Godinho. Olha o 14 que ele acabou errando lá, vocês viram? Ô, Ramon! Pega aí! As bolas que ele tá dando de bobeira, ó. Não precisava dar. Antes ele tivesse rolado a bola. Pior que ele joga inocentemente, viu, gente? Ah, também é um garoto, né? É um garoto que tá começando agora. Logicamente a gente não tem como cobrar ele dele, né? Então, boa noite, Marcão. Fernandinho. Fala, Fernando. Abraço aí pra você. Olha que bola bonita. Que bola bonita, hein? Mega Gamer 0-0. 0-0, Mega Gamer. 0-0 pra cá. Lembrando que o Gabrielzinho ganhou a primeira série. Certo, gente? Tranquilo, amigo. A Stephanie Weibel. Abraço, é Lucas e... Ficou, meu irmão. Pode ficar tranquilo, nós vamos acertar isso pra você. Ah, aquela bola que ele errou, fez falta pra ele. Ele pôs a bola maior também, ó. Ele pôs a bola maior dentro da boca. Vocês Ranto Maria, Sorriso Bilhão, 1, 2, 3 de setembro, hein? É, ontem eu estive conversando com um amigo lá a respeito desse torneio. E nós fomos, Deus, o duro que eu falei pra ele, gente, o problema é que é no meu aniversário, hein, cara? A bola. Ela não passou. É, mas ele não conseguiu chegar a parar, passar, né? Ele não pegou a malandragem ainda. Não pegou essa. Não pegou essa malandragem ainda. Dificilmente ele vai escapar dessa partida, viu, gente? Não chegou. Não chegou. Não chegou e o boy faz 11 anos. Ele não aguenta a pressão de defesa, viu, gente? Lembrando agora, semana que vem, agora próxima semana, estaremos lá em Sumaré, no bar do nosso amigo Formigão de Sumaré, hein? Deixa eu ler aqui pra vocês. Deixa eu ler pra vocês aqui. Álbuns
Então agora no próximo domingo estaremos lá no Ponte da Sinuca, né? Início às 13 horas, que são 70. Repescagem 60. Não, desculpa, 70 com almoço e 60 sem almoço. Repescagem 40, certo? É Rua Luiz da Silva Filho, número 260, antiga 17, Jardim Antônio. Beleza, gente? Então, domingo agora estaremos presentes lá em Sumaré, no Ponte da Sinuca. Premiação R$2.000, primeiro lugar R$1.000, segundo lugar R$500, terceiro R$300, quarto lugar R$200, hein? Telefone 1999-738-4190, falar com o nosso amigo Formigão. Vai ter vários desafios lá, hein? Vai ter vários desafios. E no próximo dia 23, temos nosso amigo Ailton da Capela também. Premiação R$4.000. R$2.000 para o primeiro, R$1.000 para o segundo, R$700 para o terceiro e R$300 para o quarto. Eu estarei fazendo a transmissão lá para vocês no dia 23/7, na Rua do Café, Capela Vinhedo, número 1000, beleza? Estarei marcando presença lá também para o nosso amigo Ailton da Capela. E é bem provável que vai ter um jogo no desafio do nosso amigo Gabrielzinho, esse que está jogando aqui, contra o Joaquim. Pode ser que o Gabrielzinho vai comigo fazer um jogo com ele lá também. No dia 13/8, torneio em Barretos, lá nos Reis da Sinuca. É lá na Rua 34, na esquina da Avenida 51, 0295, bairro Marília, Barretos. Beleza? Primeiro lugar R$2.500, segundo lugar R$1.500, terceiro R$700, quarto lugar R$300, hein? Organização Jefinho Carpinteiro e os Reis da Sinuca. Inscrição R$100, repescagem R$50, hein? Então dia 13/8 em Barretos, lá nos Reis da Sinuca, do meu amigo Fábio e Cristiano, a sua esposa, e a toda a família que vai estar lá ajudando na organização. E no dia 20/8, a cobra vai fumar lá em Monte Mor, torneio do nosso amigo Donizete. Bar e Mercadinho JB, da Donizete lá em Monte Mor. Premiação também de R$5.000, primeiro lugar R$1.800, segundo R$1.400, terceiro R$800, quarto R$500, quinto R$300 e sexto lugar R$200, tá bom? Local, Rua William José de Oliveira, número 05, Jardim Nova Alvorada, Monte Mor, São Paulo, do nosso amigo Donizete. Já matar essa bola, ele já vai. Sorte é essa, tá? Vai matar essa bola, ele já vai. Eu joguei bastante com o Leandro Risco. E outra mesa tá jogando nosso amigo. Caiu de posse versus o Gabrielzinho de Mogi Guaçu, hein? O bicho tá pegando. Não deu conta. Ele pode matar.
pode matar o porco, pode, só basta pôr na boca. Só basta pôr na boca, não tem como ele fazer nada. Basta ele pôr, basta pro bolão que veio lá direito. Eu não sei porque que já não foi direto pro bolão, pra que fazer um trem desse, arriscar da branca, né, gente? Ele vai tentar cobrir aqui. Eu acho que ele conseguiu. Eu acho que ele conseguiu. Tinha que ser ao contrário. Tinha que ser ao contrário. 2-0. 2-0 para o nosso amigo Boy de Jaguariúna. Nosso amigo libanês está aqui dando um trato aqui no taco. Vai estar saindo outro joguinho ali, ó. Tá ali o nosso amigo Ramonzinho. Ramonzinho vai fazer um jogo ali com Paulinho. Com o Paulinho de... Naquela euforia de matar. Se essa bola só aduba ela com vantagem dele, se ele só aduba ela. Ali já foi, o jogo já saiu ali, ó. Ali já saiu. Já saiu o joguinho de. Aqui a bola aqui, ó. Tem tabela aqui, ó. Pegou aqui que eu dei. É possível que hoje não saia um x-tudo na faixa. Aí gosta.
É possível que hoje não saiba o que você pra nós, na fase. Quer tomar a primeira série, hein? Agora tá 2-1 pro boy. Agora tá 2-1 pro boy. Perdi a sequência. Galerinha, aqui na Altamira está jogando Caio de Posse e Gabriel do Mogi Guaçu. E aqui atrás de mim está jogando Paulinho de Arthur Nogueira, de Higiene Coelho, versus Aloysio. O Aloysio é de Cosmópolis, o Aloysio é lá do Maranhão. Então tem, o jogo aqui está tendo as três mesas à vontade, viu, gente? Gabriela Lepore, boa noite. Tânia Santana, força, boy. Marcão, o que? Aqui é o Bila, de Conchão, irmão do Ninho. Vê se o boy de Agorão quer jogar comigo duas séries de mil em Conchão. E uma de... Pode deixar, vou falar pra ele. Fala sim. Peraí, Tânia, daqui a pouco eu falo pra ele. Aldrinei, vem aqui. Aí, beleza, Marcão, manda um salve pro Caxambu. Ô, boy, a Tânia tá aí, força, boy. Tá sofrendo, então. Obrigado pela torcida, Tânia, tá difícil aqui. Ah, Rodrigo, somos de Santa Rita de Passa Quatro, onde essa galerinha teve tudo lá em Jundiaí, no bairro do torneio do nosso amigo Garrincha, os amigos tudo aí do nosso amigo Caxambu, uma galerinha pra frente, uma galerinha alegre. Opa, um abraço pra todos vocês, sinto-se abraçado aí, um abraço pro Antônio Marques, tá bom? Edvaldo Bastos, meu amigo, parabéns, você tem uma... Tem uma raça, fiquei com você até as 4 da manhã e você já está de novo, cara. Muito obrigado, meu amigo Edvaldo Bastos. Muito obrigado. Cara, eu gosto, eu não tenho como correr atrás de estrela, tá? Igual a galerinha tá tudo lá em Anápolis, a gente sabe que lá vai ter muito jogo bom. Você vai ter uma audiência danada, que é do nosso amigo Paininho de Mauá, todo mundo lá, mas pra mim não dá, cara. Eu sou minha família. Eu sou família, eu gosto de ficar com minha família. Então todo dia eu gosto de estar na minha casa. Achou jogar ou não? Nenhuma apostinha? Não, ataque. Daqui a pouco, né? É. O Ramonzinho queria pegar pelo menos dinheiro. Queria pegar pelo menos dinheiro da. Só porque você tá rasgando o jogo, tá com a história, né? O chorãozinho da estrela. A cara dele de choro. Sozinho? Ah, filho, joga a bola. Obrigado, Edvaldo. Obrigadão mesmo. Não, filho, você tá mexendo com o jogo. Qual que é o jogo? O história continua e só que ele matou mais. Oh, Ramon. 2-2 é o placar. Viu? Deus quer. O gordinho tá audacioso, moço. É, tá audacioso. Você ficou com o dinheiro?
Obrigado, Edivaldo. Obrigado mesmo. Abraço, mandar um abraço para toda a galerinha do Ladi. Um abraço lá pro Carioca. Como é que chama outro? Guaru? Pro Guaru, Garrincha. Toda a galerinha ontem do torneio lá do amigo Garrincha lá em Jundiaí. Velho Lobo. O, como é que chama o cara que urra lá? Como é que ele fala? Aqui zurrado, como é que é o? Mamitão, né? Mamitão. Mamitão daquele zurrado lá de lobo, rapaz. Cara, é um barato, viu? Abraço, abraço pra você, Mamitão. João Pedro, hoje as primas estão aí, Marcão? tiver um. Manda um toque, eu vou aparecer. Que prima, cara? Não sei, João Pedro. Quem vem aqui é a namorada do Zóio Rajado lá. E às vezes a Ellen também aparece. A Ellen hoje não apareceu. E a namorada do boy também, que é a Tânia. Às vezes aparece aqui também. Um abração pra você, Tânia. Obrigado aí por você estar junto. Obrigado por você estar junto com a gente. Opa! Foi na escola, dá pra cantar de galo. Lá assistiu no YouTube, lá ganhou dinheiro lá. É, né? As novinhas na escola, que é bom, melhor também. Foi novo também. Mas você não engana, não. Logo, logo ele tá fazendo uma proposta pra você. Misericórdia, tô correndo dele. No espalho já não dá mais o jogo? É, agora ele já vai abrindo as duas bolas, ó. A Ellen tá acabando de avisar que ela não veio porque ela está com dor nas pernas hoje. Abração pra você, Ellen. O Alex. O Alex também é um parceiro lá dos State. Olha o Deminha ali, o Deminha só tá ali mastigando, fazendo um exercício do maxilar. Rebolando o queixo. Ela já preparou duas bolas. Pôs o 11, pôs o 13 aqui. Gostoso é a sinuquinha de boteco. Olha o João Pedro, deixa eu cuidar de você, Eli. Um abraço pro Ramonzinho. Cadê o Ramonzinho? Ramonzinho, o Rancho do Amauri tá mandando um abraço pra você. A galerinha do Rancho do Amauri, lá em Jundiaí. É, e a comida, hein? E a comida? Manda um salve pra ela. Fala, seu Amauri. Abraço, meu amigo, tamo junto. E lá é boa, muito boa. É, e lá é gente fina. Um abração, seu Amauri. Que ele vai só voltar muita força. Muita força. Ele vai tentar cobrir. Ele vai tentar cobrir. Olha o que ele fez com o boi. Os caras falam que o gordinho é só vagabundo. Que é sem vergonha também. Tem você. É. A bola fora da mesa. A mãe pode até sair. Dentro da boca. Pegou na bola dele. Que parada que ele tomou. Que parada que ele tomou do boy. Aí, Ellen, o João Pedro diz que é. Cuidar de você, Ellen. Quem que é o João Pedro, hein? Bora, mano. Trabalhar, mano. Um abraço pro meu amigo Caxambu. Abração pra você, Caxambu. Abração pro seu filho.
eu não tô lembrado quem que é o João Pedro, cara. Eu vou lá pegar, vou lá. Vamos ver se tem um pedaço ainda, olha. Deixa eu ver se tem um minutinho só, gente. Vou lá pegar um pedaço de carne. Bem jogada essa bola aí. Bem jogada a bola do Boeck, né? Mostra aí também. Mostra aí. Vai, Gordinho, Gordinho, vai tomar o pão, gente. Essa boy. Tanca o boi, acabou errando. Acabou pifando primeiro.
pifou o primeiro, viu? Você acredita que ele acabou pifando o primeiro, ó? Fez 4x2, 4x2. Bom, deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Amarildo Barbosa, Toledo. Bora aí, Marcão, tamo aqui. Aqui é o... aqui é o Marmitão, vou fazer um big... um pix de 150... vou fazer um pix de 150, 150 foi... o Godinho, o... o Coelho vai descobrir fazer um pix pra nós, de 100, 50 pra mim e 50 pro seu, o Marmitão. Não, tá mandando mesmo, você vai mandar aqui, ó. Para que ele mandar 150 pra mim. Ô, Marmitão, o Fernando. Vai aqui, ó. Bora, Barbitex, bora 50 a mais aí, bicho. O Marcão, o Gordinho, manda pra mim. Barbitex, aí fala pra ele. Ah, tá falando que é a estia de ontem. Cadê? Ah, manda o Ramonzinho. Ah, Ramonzinho. Cadê o Ramonzinho? Ramonzinho, o Marmitão falou que é pra você dar uma uivada aqui. Você viu uivada? Oi, dá uma uivada legal pra caramba, né, cara? Já fez aí, ô Marinho. Meu Deus do céu. Ô Marcão, manda um alô para o Pamonha. Que é o, será que o Pamonha é o que tá lá ou é alguém que tá aqui? Juliano, quem que é o Pamonha? Tá aí? Ou tá aqui? Esse negócio de jogo barato, ele joga sem compromisso, esse negócio não acontece. Você viu o Amarildo, ele já veio aqui, já deu uma uivada. Ele sempre mandou esse cheio pra mim, senhor, manda um pizza aí. E onde que foi para Marcão? É o. É o Marmitão. Eu ia saber como é que ele chamava a Maria, eu não sabia nunca, gente. Oi? Quem vai ser? Tá bem fácil já. Olha, Amarildo, gostei daquela hora que terminou o torneio ontem. Aquelas uivadas que você deu lá, perfeita, cara. Eu nunca tinha visto aquilo lá não, viu, meu? Perfeito. Uma uivada do velho lobo. É, o Marius vai mandar uma estia de 50 pra mim aqui, ó. Opa, não conseguiu relar. Aí pode complicar. Ele jogou puxando aquelas bolas lá, ó. Tirou todas aquelas bolas dele e não conseguiu, ó. Vai pagar caro. Você vai matar mexendo, ó. Matar mexendo. Aí não tem como ele fazer nada. Por que ele não jogou tirar pra mim? Quer compromisso? Acessa, boy. Se ele mata, ele comprei, hein? Se ele mata essa bola aí. Vai ser isso, cara.
agora o boy não tem que dar, não. Agora o boy não tem. Não pegou e faz 4-3. O boy ainda tá vivo na parada, hein? O boy ainda tá vivo na parada. Ontem os campeões foram, primeiro Leandrinho, segundo Pernambuco, deixa eu ver para vocês na foto aqui que eu falo para vocês como é que ficou ontem, ó. Hoje eu mandei as fotos lá pro Garrincha. Primeiro, Leandrinho, segundo, Pernambuco, terceiro, Marmitão e quarto, o nosso amigo Saguzinho. Quarto, Saguzinho. Premiação paga, assim como prometido. Você vai passar a bola na boca, você mata. Agora ele vem aqui, ó, prensa. Se ele já tivesse posto essa bola ali, ó, era melhor pra ele, né? Se eu tivesse caprichado desde a primeira, era melhor pra ele. O boy vai tentar matar. Baixo com o boy. Eu não entendi, eu peguei qual é essa bola. Antes de jogar a tabelinha, bola dá. Tirar aquele 15 ali, deixar a bola do dedo aberta. Agora também não conseguiu. Agora ele conseguiu pôr essa bola lá. Deixar essa bola atrás. Presta atenção, você lembra desse 8 que ele não deu conta de pôr na boca? Ele tá sofrendo com aquele 8 agora, ó. Tá sofrendo com o 8 lá agora, ó. Bastante fudeu, né? Ficou bastante é 5, 6. Você que é... Marcão, cadê o boi? O boi? Esse negócio de boi é frescura dele, viu? Ele que sabe essa conversinha aqui em cima de mim. De macarrão e você aprendeu esse negócio também, né? Ó? De macarrão. A bola 8 agora ficou liberada. O boy tá com essa bola 7 pregada. A 9 também tá ruim. Se bem que ele vai. Vai. Ele pode... Nossa senhora. Ele tem a mania de querer pôr efeito numa coisa que não existe. Você entendeu? Ele aprendeu um negócio de querer pôr efeito umas coisas que não precisa. Jogada, que bola bem jogada.
Vocês dão uma olhada quantas tacadas ele já deu no olho, sendo que não era preciso. Descansou. Só se o boi matar essa bola no meio. Descansou, cara. Só não precisa matar. Ele pegou a maneira que ele foi feito, não sei pra quê. Ele aprendeu um negócio comigo que ele foi feito. Cadê aquela parada agora na tabela, né? Não deu conta pra ver. O boy também agora deu certo. O boy agora deu certo pra ele. Solange da Alca, Marco, fala pro. Também fala pro Carioca que o servidor tá mandando um abraço. Pera um pouquinho. Deixa eu ver. Quem que é o Carioca? Tornei-se foi onde? Só o torneio dele hoje. É. Aqui, ó. Aqui, ó. Solange da Oca. Marcão, fala pro Carioca que o Solange tá mandando um abraço. Gabrielzinho ganhou as duas séries. Quer mais uma? Vamos comemorar, Marcão. Vai. Foi tudo a zero, lá. Fala pro Carioca que hoje tá mandando um abraço. Tá mandado. Fábio Montani. Fala, Marcão. Boa noite. Passando 70, parceiro, já tá passando 76.700. Graças a Deus, irmão. 76.700. Eu achei que eu ia ganhar bastante inscrito ontem, mas em virtude do teu jogo do Baianinho e do Maico, então a galerinha tava tudo concentrada ontem no jogo deles, entendeu? E lógico, acho que hoje ainda, né, meu? Deixa eu ver como é que tá pra lá, ó. Eu acho que hoje ainda tá ainda aqui, viu? O Desnudo tá com 148. Caramba, ver se tá tendo mais hoje, ó. Eu acho que deve ter, olha lá. Então o pessoal deve estar lá rasgando o jogo lá ainda em Anápolis. O Mastec está com 3.700, com certeza não está. Nem o Paulo nem o Mundo assinou. Nem o Vagnão, nem o Mundo assinou. Obrigado, Passa Almeida. Está tão bom para ter esse. Ah, mas gelo, meu lindo. Então só tá o Mazitec e o Sinuca Nacional lá. Só tá os dois lá. Um ano pagou isso, um ano pagou isso. Não,
Olha, ele tá brincando, o Caio e o Gabriel lá. Eu vou pular pra vocês só pro povo, viu, gente? Então vai 50 mil. Eles estão só brincando, ó. Sério, cara? Ah, joga assim, ó. Joga assim. Você tá sem munição? Olha a mãozinha aí. A mãozinha, Fernando. A mãozinha, Fernando. Vou pegar uma... Galerinha, um minutinho só que eu vou lhe pegar uma blusa e já volto, tá bom? Eu tô pagando muito, não, velho. Só de saber que você tá jogando. Passa a minha pra gente pegar. Eu sei, cara. Só de sexta-feira, não. Vai. Passa a treinada. Gente, ele estoura, continua e tira uma. Tira uma escolhida, boy, ou melhor. Ele estoura e continua tirando uma e. Então, chocolate. De quatro. Então, mesmo jogo, ó. Ele estoura, continua e tem uma. E tira uma menor. Então, dois de engraçado a série. Vou te ganhar duas séries. Vamos zerar pra cá. Aí pegou esse outro e eu também.
Agora vamos só mudar então agora aqui o texto então. Certo, o texto agora. Boa história continua. Tiro ao menor. Continua. Uma escolhida. Quem chegou aí, ó? Beleza, senhores, boa noite. Beleza, beleza. Já ganhou duas séries. Já ganhou duas séries. Ganhou duas séries, né? É? Ô, louco! Só mata onde para, só esse aqui, só. Só mata onde para. E malandro, ó. Ah, que coisa perigosa! Agora você fica com medo de você, gordinho. Rapaz, Zé Pequeno tá em todo, hein, José? Beleza? Ele veio passear no carro. Você veio jogar ou veio passear ali? Uma passeia. Não é igual eu. Bom, gente, então deixa eu mandar lá pra Beto. Beto. Começou outra série. Começou outra série. Manda lá pra. Mudou. Agora ele tem história, continua e tem uma escolhida. Esse Gabigol gosta de moleza, né, cara? É, moleza. Ó, molezinha, né? Olha. Ei, Gabigol. Gabriel venceu. A segunda série de. 5-3. Começou a terceira série. Começou a terceira série. Qual é o jogo, Gordinho? Quem tá levando? Ele estoura, continua. Ele escolheu. E aí? O Gordinho não mata mais. O Gordinho não mata mais. Ah, tá. Antes ele foi estouro e continuação, só ele deu tudo a zero. Só isso. Como é que é? Foi 5 anos na primeira. Ah, corre matando. E não é uma bola. Ele anda preparado. Começou a terceira essa. É. Esse corteiro é uma vez. Boi, estoura. Continua. E escolhe. Tem uma escolhida. E mata o as. Castigo. Gordinho não. É só voltar também. Nunca que eu pensava isso aí. É gordinho, é. Oi, doa ali, ó. Um a zero. Você começou? Você viu mesmo? Parabéns, mano. Não, eu juro que ele não tava vindo, né? Ele não vinha. Ele tava jogando no boy. Ele tava jogando boy, eu peguei lá no, em Conchal. Eu falei, pô, meu, você manda ligar pro Gabriel, pro Lindomar. O Lindomar vai lá pra ver se jogar. Rapaz, parou o jogo na hora. Parou na hora. Tava jogando, ele jogando o primeiro, o cara ganhou a segunda. Aí ele chamou o cara pra abrir, o cara não quis abrir. Aí o cara pensou, ele viu que o jogo era ruim. Pegou, abriu a bola, abriu pra ele. Você paga a ficha, tá tudo certo. Só porque eu falei que você vinha. Jogava da nossa balada. Agora ele tá. Galerinha, o nosso amigo Lindomar, que também acabou de chegar aqui. Agora ele vai prestigiar o Gordinho. Agora vocês vão ver o Gordinho matar a bola, hein? Jéssica e Cristina, hoje eu vou acompanhar vocês por aqui. Obrigado, Jéssica, Fábio Montani. Vamos pra cima, galerinha. Inscreva-se no canal. Obrigadão, meu amigo Fábio Montani. Vamos lá, galerinha. Então, agora tá o nosso amigo. Ó, quem tá aqui, então tá o nosso amigo Lindomar, tá
tá o Ramonzinho de Limeira, Fernando de Campinas, Gabrielzinho de Mogi Guaçu, Caio da Posse, Deminha, Paulinho de Paulinha, Baininha lá de Limeira. Cara, tá todo mundo aqui, meu. É, o Aloysio tá brincando ali com o Paulinho, Everaldo. Cara, tá todo mundo aqui, hein? E aí, sem contar esse jogo aqui do... Um a zero. O Gordinho ganhou a série. Marcos Bonetti, Marcão, fala. Aqui é o Bonetti de... Aqui é o Bonetti. Marcão, aqui é o Boretti de Santa Rita, onde estava o top do torneio de Jundiaí. Manda um salve pro Caxambu, pro Garrincha e pro Jacaré do Pântano. Ei, Jacaré do Pântano, cheio de conchave também, parceiraço nosso, hein? E aí vai ter. E aí com certeza vai matar, vai pôr essa, mesmo se não matar, para na boca vai fazer um a um. O Godinho não vai ter como fazer nada. Se ele consegue passar a bola na boca, não precisa disso. Olha, na caixinha, acertou. Desculpa aí. Aí não tem jeito. Um a um é o placar. Aí eu sei lá, eu acho que aí ele vê. Eu, se fosse ele, encavalava o bolão. Encavalava o bolão e mandava o cara jogar. É, o jogo está disponível lá na... Ele por força. Foi força aqui atrás, traz bolão aqui atrás, ó. Matar um, vou matar no meio, não adianta nada. Se ele consegue pôr o bolão aqui no fundo, ó. Faltou força pra ele conseguir pôr o bolão aqui.
Quase que eu passei atacado, sempre que eu não matava a bola, eu não vou matar. Tá tirando bem, meu filho. Você furou a orelha. Oi, escapei! Escapei, você tá bom? Calma, vamos tirar. A bola tá indo, né? Esses caras fazem, você não matou as três paradas na cagada aí, a bola boa ali. Sabe o que eu errei? Olha aqui, ó. Tem uma pintinha na bola aqui. Eu fui olhando ela. Olha ela, pintinha. Não fosse que eu mais tirar. Vai tentar duas tabelas, tentar ah, não, nem vai passar. Não passou nem perto. Eu acho que não vai ficar mais. Atrás, ó. Conseguiu mexer. Já pouco. Tava 3-0 pra ele, olha que você desceu, bate 4 aqui nessa. É o último que vai cagar, né? Mano, o Frente, vamos ver qual é. 500? Vai dar certo. Vai dar certo. Um choque é com o boy. Olha o que é com o boy da teia. Agora só soltar o bode. Só descansar o bolão. Ó, olha o que é com o boy. 2-1. Donizete, um abraço aí pro Fernando de Campinas. Fala pra ele que eu vou. Fala pra ele que eu vou dar inscrição lá no meu torneio domingo. Deixa eu ver aqui, o que ele tá falando aqui, eu ver. É, fala pra ele que eu vou a inscrição lá no torneio domingo de Sumaré. Vai tirar a inscrição pra você. Hã? Falou, Donizete. Amarildo Roque. Obrigado, pessoal. Abraço a todos vocês. Caxambu. Velho Caxambu. Ele estoura, continua e escolhe uma. Só que ele mata o castigo e... Eu peço uma que mata o Caxambu. Hã? Gordinho, ele mandou 50 ao mesmo, viu? Fechou? Mas então, mandou 50, 50 pra mim, 50 pra mim, mandou mesmo, mandou. Não, o coisa. Marmitão, mandou mesmo, cara. E não é fácil ganhar dele não, hein, cara. Jefferson Ferrer. Quem que é o Jefferson Ferrer? Quem que é, hein? E aí? Fala pra mim quem que é você, irmãozão. Oh,
essa noção dele. Tabela a bola para trás de seis. Ele não pegou esse. Jogou essa bola, não precisava jogar matando. Essa bola aqui, o Zeboy já vai tirar pela segunda vez. Fez certinho. 9 é menor. Malandro, tá? Tá malandro. Ganhando uma bola por vez, ó. Ele precisa falar que você gosta dessa graxa dele. Olha. Olha o que ele fez de novo, ó. Olha o que ele fez de novo, ó. Olha se ele vai com ele. Ele vai só rolar o bolso. Muito O que vai fazer, ó? Vou tentar passar por trás, ó. Que é isso, gente? Meu Deus! A mãe do gordinho tá assistindo ele também. A mãe dele tá assistindo ele jogar. Eu tô jogando bem demais, hein, cara? Tô jogando bem demais. É bem fácil esse dia. Eu vou dar esse jogo pra você. Eu posso dar pra você no time. Eu vou te dar esse partido pra você. 100% só pra você. Olha o cachambu. Abençoe o seu trabalho. Olha o cachambu aqui, cachambu, mano. Mas o cachambu mandou um. Meu amigo, o cachambu também mandou vintão também. Muito obrigado, irmãozão. Deus abençoe você grandemente. Meu amigo cachambu, obrigado aí, cara. Obrigadão mesmo. Eu não sei o que vocês fizeram, o que vocês fizeram? Aí o Ivar, ele tirou a 2 e deu direto assim. Volta 2 de volta, tira a 2. Vai lá, pensa. Vai marcar, vai precisar outra ficha de novo. Hã? Só precisar outra ficha de novo, viu? Boa ficha. Vai lá. Se eu ficar sentado parado,
Pronto, vai abrir de novo. Acho que o boy acabou. O boy tirou a bola errada e acabou jogando errado, tá bom? Tá, é engraçado, os dois. 3 ou 7, quinta-feira, a partir de 0 a 30, que perdeu a 70, tá, tá. Estarei quinta-feira agora lá no Careco, que eu, é o dia 13, agora quinta-feira o Caxambu vai estar lá no bairro Careca participando do torneio lá. Obrigado, irmãozão, Deus abençoe você, meu irmão Caxambu. A Dana, a Dana vai jogar também. Não sabia que a Dani jogava bilhete também, então a Dani vai fazer uma partida aí também, né? Licença, Gordinho. Galerinha, o que aconteceu? Essa partida não valeu, tá bom? Não valeu porque o boy acabou jogando errado. O boy acabou jogando a bola errada. Aí eles entraram num consenso e voltou a partida. Tudo quanto é coisa que ele vai tentando fazer não dá certo. Três a dois é o placar. A partir disso é tudo errado, né? Começou tudo errado. É foda, quando a partida começa tudo errado, aí fica até chato. Cícero Ribeiro. Boa noite, meu irmão Cícero. Obrigado por você estar aí prestigiando o canal do Tormax. Eu estou tentando descobrir quem que é o Jefferson Ferrer. Hoje já estamos tendo a honra aqui de ter a presença do nosso amigo Milton Mark com a gente. Tá assistindo o jogo do Gabriel com o Caio de Posse. Hey.
Pode devagarzinho, tá armando o jogo, ó. Já pôs o 11, pôs o 9. Parece que teve. Gerson Fernandes, Marcão, quem é o tal de. Quem é um tal de chapéu, um rapaz novo que joga bem? Ah, não, chapéu. Não, gente, chapéu não é assim também não. Chapéu é o menino lá de. Na verdade, eu não sei se ele é de Jaguariúna. Eu sei que ele vai lá muito lá no bar do. No bar do nosso amigo Formigão. Entendeu? Até ele marcou até um jogo com o moleque Vião. Isso eu sei. Mas não, mas ele não tem essa força não, gente. Não, o Chapéu não tem essa força não. O Chapéu tem que levar partido dos caras tudo. Ele não vai jogar ninguém de mano com ninguém não. O problema é que ele foi fazer uma brincadeira, fazer um desafio, pro moleque Avião na live, na minha live. E isso aí caiu no ouvido do moleque Avião. O moleque Avião falou, tá jogado, meu filho. Tá jogado, vamos fazer esse jogo aí. Que é a bola lisa. Que a bola lisa, o chapéu é um pouquinho mais forte que no para o ímpar, entendeu? E aí é o seguinte, aí não teve como escapar, né? Porque ele falou na live, falou pra todo mundo ouvir. Aí se ele corre, aí ia ficar muito feio. Ó, jogador que não falta, hein, mano? Tem o Deminho, Zé Pequeno, Gabriel de Mojigaçu, Caio de Posse, Lindomar, Baianinho, Dirmeira, X-Tu, Fernando de Campinas, Aloysio, Paulinho de Engenheiro Coelho. Então, jogador que não falta aqui, jogador que tem bastante, hein? Sempre o tal boy que tá jogando com o Godinho. Mais um Coringa, né? Não, o Fernando falou só, foi na boca. Não, o Fernando falou, foi na boca. O Fernando falou, não, o Fernando falou só, em vez de pôr na boca, falei, é um Coringa. É isso que eu falei. Não, mas falou, pode jogar, ó. O Fernando falou, pode jogar, não falou antes não. O boy acabou ficando bravo aí. E com razão, né? O cara tá perdendo, vai ficar bravo mesmo. Com razão. É que o Fernando falou, mas depois da jogada, não falou antes não. Mas o cara tá perdendo e fica legal. Aí tem que respeitar mesmo. É, você
jogada. Deu uma dubada bem legal mesmo, pôs a bola lá dentro. Vai dar. Vai lá do outro lado. O Godinho está jogando muito bem, viu, gente? Ele está jogando muito bem. Vai, Alisa, só roba um pouquinho, rapariga. Olha esse sabor. Posso pegar o dinheiro? Ele jogou para esnucar, não conseguiu. O Godinho é filho, não, o Godinho é filho do Azitec, não, gente. O Godinho é parceiro meu. O Godinho é de Conchal, da minha cidade. O Godinho é lá de Conchal. Tirar, ele tirou, mas acabou dando azar, a bola cuspiu para fora. Mas ele conseguiu tirar. E o Godinho pifa nessa partida. João Pedro, o boy está certo, não pode ficar pouco. É, peruano, está valendo. Vou tacar no pinão, cara. Paulinho de Santana está gostosinho. Agora não está gostosinho, não, né? Com certeza não está gostosinho, não. A bola aqui, ó. O boy estoura, continua e tira uma escolhida, tá bom? Só que ele mata o castigo e o Godinho não. Não. Não está certo, João Pedro. Não, você não está errado. Você não está errado, não. Mas qualquer outra pessoa também que estiver jogando não ia gostar também, não. No caso, ele escolhe a bola 6. Ele já sabia que essa bola não tinha jeito, já deu a bola, matou o telefone, deu a bola 2. Eu acho que ele vai jogar. João Pedro, você tem... Não, justo cá, gente. O Godinho, ele mora em Conchal comigo. Esse Godinho, ele viaja comigo com tranquilidade. Eu admirei ele falar que ia jogar um jogo disso aí. Eu não sou a favor disso de jeito nenhum, cara. Não sou a favor de jeito nenhum. Eu acho que é brincar um jogo barato. Mas um moleque desse igual ele já jogando partida. Mas só que esse jogo ele tá jogando, já faz alguns meses que ele tá jogando lá em Conchal. Mas que eu sou favor, de jeito nenhum, mas não sou mesmo. Entendeu? Não, João Pedro. Pelo contrário, João Pedro, eu não falei nada, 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 nada. Quem falou foi o Fernando. O Fernando comentou comigo. Bola boa, devia só domar. E eu concordei com ele. E aí o boy escutou e não gostou. Mas não falou pra ele. O Fernando falou pra mim. O Fernando falou pra mim. Não falou pro boy, não falou pro Godinho. É, o Ramonzinho tá aqui. O Ramonzinho tá aqui, filho de jogo. O Ramonzinho tá filho de jogo. Ferramenta tá sendo arrumado ali. Não chegou. Não chegou essa bola.
Se fosse depender de mim, João Pedro, ele não jogava de jeito nenhum. O meu amigo João da Live está mandando, está aqui, ele está mandando um abraço para você. Um abração para você, Joãozinho da Live. É, o Joãozinho tá com final de semana, é isso mesmo? É isso mesmo? Família tá com final de semana. Abração para você também, Joãozinho. Fica com Deus. O boy já considerou que não tinha como, ele tentou tirar, não deu conta, então o Gordinho ganha a primeira série. Então vou marcar aqui o 3. Eu acho que esse jogo não é bobo, boy. Gol de 5x2 então, certo? Gol de 5x2. Deixa eu mandar lá pra Beth. Deixa eu mandar lá pra Beth Sinuca então, que o Gordinho venceu de 5x2. Já mandei pro pessoal lá também. O jogo, acho que é um jogo ruim pro... Lembrando aqui está o nosso amigo Ramonzinho de Limeira, está Fernando de Campinas, Gabriel de Mogi Guaçu, Caio de Posse, Lindomar de Leme, Paulinho da Sinuca lá de Engenheiro Coelho, está o nosso amigo Aloísio de Cosmópolis, Fernando de Campinas. É, gente, jogador tem bastante. A Deminha de Arthur Nogueira. Tá o Zé Pequeno também de Arthur Nogueira. Então, um jogador tem. Respira. Pulou por cima. Cuspiu por cima, você entendeu? Peguei.
ganhando, o C5 bem provável que ele já ganhou. Pôs o 15 com a bola maior da rua. Bonita bola. É, dá uma olhada ali, quem vem vindo ali, ó. Dá uma olhada ali pra vocês aí, ó. Dá uma olhada lá pra vocês, ó. Olha lá, olha o que ele vem trazendo aí pra nós, ó. Mostra aqui, ó. Mostra aqui na câmera. Dá uma olhada aí, gente, ó. Contra filé. É contra filé, dá uma olhada. Vou mostrar pra vocês, ó. Quentinho, tá bom? Contra filé quentinho, gente, olha. Deus abençoe, irmão. Chega, pai. Olha o que ele tem, quase que ele matou essa bola, gente. Coisa estranha. Obrigado. 1-0 na quarta série. Lá tá o Deminha lá também, lá querendo jogo. Gabrielzinho tá ali rasgando o jogo com o Caio de posse. Bairrinho tá lá só na expectativa, se acha alguém também. Oi. O jogo hoje não tá gostosinho. Não, os caras perguntou aqui, pergunta pro boy se tá gostosinho. Ô boy, tá chamando aqui, ó. Vem aqui. Rapaz, o rapaz tá matando eu. Depois você jogou, boy. Marcão ainda. O boy disse que não tá gostosinho hoje não, viu? Chaveiro salgado, alguém sabe? Quantos mil o boy já perdeu? Não, tá brincando de. Aqui eles estão. Você tá brincando, por exemplo, 500 cada um são R$1.000 a série, entendeu? Então se ele perder, acho que ele tinha jogador que tinha ganhado já. Ele tinha jogado com o Paulinho. Paulinho jogou, tinha ganhado. E aí foi brincar, os dois já tinham combinado jogar esse jogo, entendeu? Os dois já tinham combinado jogar.
Ah, tá. Às vezes pode até confundir vocês aí, né? Opa, marquei pro boy, pro gordinho. Peraí, pra cá tá errado. Marquei pro boy e pra cá pro gordinho aqui, ó. 1-0 pro gordinho. Então vocês acham melhor apagar a série? Obrigado, Ciro. Obrigado mesmo. Tá, ele tá sem educação, tá não? Olha o que ele fez, ó. Meteu aqui. Depois de você dar aquela bola lá, ó, ele vai ficar feliz dentro da boca. Coloca de série pra cá também. Ah, não é, gente. Eu tinha aqui em cima, deixa eu falar pra vocês. Eu tô marcando lá. Deixa eu tirar aqui, ó. Deixa eu tirar vou tirar o gordinho aqui, ó. E vocês vão ver que tá. Vou tirar o gordinho, ó. Vou tirar com o chão. Aí vocês vão ver que tá marcado 3 séries, ó. Prontinho. Olha a armada que ele deu, ó. Olha, se o boy correr, ele vem aqui já ganhando. Se ficar, ele mata o 13. Olha o gordinho, como é que ele armou. Olha lá. O Lindomar tá aqui também, o Lindomar tá a jogos, já falou que tá a jogos. Você só vai gerar. Quase que ele é branco ainda por cima. Bola bonita. Girou. Prensou a bola. Colou. O boy vai tentar pôr essa bola lá dentro. Não, não,
Ele vai ter que ter a bola matando. Então acho que o 6 não passa. Por isso que ele não. Acho que o 6 não passa. Essa ele vai ter que começar a escapar do Borne. Se bem que o Borne ainda não matou essa bola. Será que ele vai tentar tirar? Tentou tirar, ó. Tentou tirar e tentou tirar, conseguiu, ó. Esqueceu até da Heinz. Ô boy, falaram aqui que você esqueceu até da Heinz. Tirando 10. Isso aí tá um pouquinho mais ou menos. Até para muito pessoal ganhando. 5 ossos tinha ganhado o jogo. Casquinha. Ela pintava só casquinha. 2-1. Se ele pega só um dentinho da casquinha, não tinha como o boy. Ah,
Na outra mesa brincando com o nosso amigo, brincando com Gabrielzinho de Mogi Guaçu, e nas minhas costas aqui tá jogando Aloísio do Maranhão, o Aloísio do Maranhão versus o Paulinho lá de Cosmópolis, na verdade é o Paulinho do Maranhão, né? Paulinho do Maranhão. Mandei pra ele perguntando se ela já mimiu. O boy já tá fechando a porta lá, o portãozão lá do fundo, antes que a polícia comece a encher o saco. Quebrou? Tava dentro da porta, viu? Ixi, aí fodeu. Pra trocar ela. Oi, pega a bola 10 aí, mano. Caralho, bom cara. Eu achei que era só a hora que eu vim do outro pra lá. Vem cá, rapaz, vem cá. Já viu? O 13 vai parar do lado dela. Colada no 13? Colada? É. Só trocou a bola que a bola tá colada, viu, gente? Quem escolheu esse partido? Tudo pro boy. Não, o Godinho ligou pro boy e marcou esse jogo com ele. O Godinho ligou pra ele e falou o partido aí. Se o boy queria ir ou não. O Godinho tá muito, muito malandro, gente. Vou rolar um 9, ó. Uma bola dessa não podia errar. Né? Uma bola dessa não podia errar. Prefiro dar uma bola pra ele. Deu 3, vai sobrar o 7, vai sobrar tudo pra esse amigo também. Você viu o que ele fez? É só soltou o peso da bola. Se o boy erra uma bola dessa, ele tá fudido. A sorte que ele matou.
A bola que ele conseguiu pular dentro, ó. O boy vai abrir a bola, vai organizar a bola 8 também, ó. Organizou mais uma bola. Ele pode parar aqui atrás, ó. Ele não tem essas manhas, tá vendo? Se ele parar atrás aqui, ele ganha uma bola. Ele tá pensando o que fazer ali, ó. Não, essa bola é menor, é boa agora. Step, né, Alexandre? Vai, Biel. Tamo com... Quem que é Steph, Biel? Quem que é Stephanie? Hã? Steph Alexandre. Sua prima? A família tá tudo assistindo. Oh, oh. A família tá tudo assistindo. Vai parar atrás e vai ganhar a bola. Olha, vai rodar, adubar mais uma. Adubou a bola 14, a bola maior. É a única vantagem que eu passar.
fechar a partida. Gabriel, conta pra cá. Acho que tá voltando, mas tá travando. Pessoal, vê se voltou. Pessoal, vê se voltou, vamos ver. Que travou para mim também, travou no meu celular, viu? Dou razão para vocês, parece que travou mesmo, hein? Ô, Tânia, vê se melhorou. Você viu? O que foi? A corrupção na tabela? Puxaria. É a corrupção na tabela? Vou matar a bola aqui, ó. Pra lá, foi. Pode isso? Pode isso? Se é o Baianel, Bruce. Olha a sua falta. Saiu com o gol, vai com o gol aqui. Não, vamos falar bem pra você. Matheus, me fala, tá travando ainda, Matheus. Fala pra aí, pessoal. A gente tá olhando a televisão ali. Ela tinha dado uma travada, mas parou. Vamos ver se tá travando ainda. Ele matar essa bola, ó. O Paulinho disse que tá de boa. Rapaz, pode estar nessa parada e empatar. Eu não sei quem vai. Já ganhou bem mais. Caraca, arroz. Ainda bem que eu posso dar branca, mas. 3x3. 3x3 pra cá. Interessante. Aqui ainda trava também. Nossa, eu não sei, viu? A internet boy, a internet dele é boa. A internet dele é boa. Eu tô vendo a imagem, tá muito ruim. Tá muito clara, não tá muito clara a imagem. Eu acho que o Sérgio não passou três. Ele
Aqui na hora não tinha um giz ali pra parar. Não tinha um giz pra ficha. Uma ficha. Não tinha uma ficha pra valer bater pra ficha do outro lado. Aqui ó, para não chamar a polícia, para não dar problema. Já é 11 horas da noite. Ô, mãe, aí não, tá jogando, cara. Ele está jogando com os tacos. Ô, pessoal, vai para dentro, ué. Deixa eu pôr minhas coisas aqui também, que agora eu tenho que entrar pra dentro. Pera aí. Falou. Valeu, valeu. Falou. Eu vou lascar embora. Ô Fernando, qual o vale?
50, sempre 50. Eu falei, quanto vale o trampo? Ele sempre 50. Ô, Zé Mói! Tá gostosinho o jogo? Não, não. Não. Esse boy ele aprendeu esse negócio, ficou gostosinho. Esse gordinho mata todas as bolas, moço. Esse boy ele aprendeu esse negócio, gostosinho. Esse ladrãozinho que você quer. Olha o pijama dele aí, ó. Olha o pijama. Parece de... E esse gordinho, rapaz? O gordinho aprendeu a jogar assim. Esse cara não tem uma boa, não é? Você acha que essas madrugadas vai perder tudo de graça? Joga com o moleque lá em Sumara, olha que era assim, não pode me ganhar. Tá matando a bola? Vai de vez, vai de vez, que faz quanto, tio? Faz 5. 5? Ele tá ganhando. Vamos ver se o bote você vai marcando. Ou você vai só encostar a perna. Ele vai marcando. Ó, tá dando risada. Ai, que mentiroso, que aqui, ó, aqui esse que escapou arranhado.